Gente, eu sei que vocês estão aí torcendo pro Zezé Enzo, mas eu sei que eu posso ser até tão ruim, mas se vocês quiserem torcer pra mim, fazer essas coisas, torcer pra mim, torcem, por favor, porque o Enzo tá fazendo muito hate pra mim. Tipo, ele tá falando... E ainda, eu tô sendo humilde com ele, eu não tô falando nada. E ele fica falando mó pá de miséria. Daí quando ele perde o X... Se ele perder o X1, eu não vou falar nada, eu só vou falar: ah, ganhei, de boa. Mas ele fica falando muita coisa, mas... Gente, deixa o like aí, por favor, porque eu vou completar com o reverso aí. Mas fazer o quê, né? Bora pro X1. Torcem para mim, por favor, falou.